A gente segue ao vivo agora com o Jackson Silva, que tem mais informações sobre essa operação no Jacarezinho. Oi, Jackson, bom dia. Você está onde no momento? Como é que está a atuação das tropas e das polícias? Olá, Liane, bom dia para você, bom dia a todos. Esta grande operação começou ainda à noite. Por volta das 5h20 da madrugada, policiais da Coordenadoria de Recursos Especiais entraram aqui na favela do Jacarezinho. Traficantes soltaram fogos de artifício para anunciar a chegada dos agentes. Houve uma rápida troca de tiros, mas ninguém ficou ferido. Agora, pela manhã, os policiais da CORE já dominaram todos os pontos estratégicos. Policiais militares também estão aqui fazendo uma varredura. Esta mega operação envolve homens do Exército, da Marinha, da Aeronáutica, além de agentes da Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal e Força Nacional também, além da Polícia Federal. A ação também conta com uma força-tarefa de policiais militares de várias unidades de polícia pacificadora, principalmente do grupamento de intervenção tática da UPP. Vale lembrar que essa ação acontece, esse forte esquema de segurança acontece, após a morte do delegado da Polícia Civil na última sexta-feira, quando o delegado, o Fábio Henrique da Silva Monteiro, de 38 anos, passava pela localidade conhecida como Buraco do Lacerda. Ele foi sequestrado, torturado e assassinado pelos traficantes. Essa é a quinta operação que acontece aqui no Jacarezinho à procura desses bandidos. A polícia identificou pelo menos 7 criminosos e o Disque Denúncia oferece informações para pessoas que saibam o paradeiro desses bandidos. A ação também acontece no conjunto de favelas de Manguinhos, que fica a poucos metros daqui, bem pertinho da cidade da polícia. Os agentes também estão à procura dos bandidos em outras áreas do estado do Rio, como por exemplo na Vila Cruzeiro, também na zona norte da cidade. A gente continua acompanhando essa grande operação aqui na favela do Jacarezinho e também em outros pontos da cidade. Daqui a pouco a gente volta com você, Eliane.